A Polícia Civil do Distrito Federal prendeu o principal suspeito do assassinato, Bruno Oliveira Ramos, de 38 anos, considerado um homem de confiança de Jacob. Ele é irmão da filha da vítima. Segundo o delegado responsável pelo caso, o assassinato teria sido cometido por dinheiro, uma provável dívida de cerca de R$ 750 mil que Bruno tinha com Jacob. Os dois eram sócios de uma cooperativa de transporte público na região de Goiás, além de manterem uma amizade, segundo a polícia, de longa data. O Bruno seria a pessoa que iria assumir o patrimônio do Jacob com a morte dele, assumir os negócios. O Jacob tinha muitos negócios informais e o Bruno é quem tinha ciência desses negócios. A chácara onde o corpo da vítima foi localizado era de Bruno, e a polícia chegou até o local após uma denúncia anônima. Em um primeiro momento, o homem, que também trabalha como vigilante, negou a participação do crime, mas acabou se entregando na manhã desta quarta-feira. Jacob desapareceu na tarde do dia 10 de julho após sair de casa, em Santa Maria. As imagens das câmeras de segurança mostraram um PM aposentado entrando em um Ford Ka branco. Depois disso, ele não foi mais visto. Antes de desaparecer, ele também recebeu uma ligação misteriosa pelo celular, pedindo para que ele saísse de casa. Agora, os agentes da 33ª DP, delegacia localizada aqui em Santa Maria, procuram por Matheus Nascimento, de 26 anos de idade. Esse homem que aparece na sua tela é melhor amigo de Bruno e foi convidado por ele, há mais ou menos 3 meses, a participar dos negócios com Jacob. Antes da confirmação da morte do policial militar aposentado, Matheus conversou com a polícia e disse que viu Jacob no dia do desaparecimento. Eles teriam marcado um encontro na BR-040 e Jacob teria entregue para ele um valor de R$ 15 mil, referente aos juros de uma das dívidas em que o policial militar mantinha com Bruno e Jacob. Só que com a localização do corpo, as investigações mudaram de rumo e Matheus começou a ser investigado pela polícia. A polícia então conseguiu um mandado de busca e de prisão contra Matheus. Só que ao chegarem no endereço, na casa de Matheus, encontraram o local completamente vazio. E Matheus é considerado agora um foragido.